Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included, a nossa base logística 2.0. Saiu outra atualização, agora nós temos no beta, né? Eu não vou colocar o beta como eu falei para vocês, né? Agora nós temos aí os lançamentos de carga orbitais, né? Agora a gente pode lançar cargas, né? É daqui uma semaninha sai, semana que vem já tá aí já. Mas eu não vou colocar lá que eu não quero detonar aí nosso save, né? Bom, no final do episódio passado a gente ficou meio que capenga aqui, né? Ficou meio que capengando aqui, mas tamo bem. Tamo bem, tamo na medida do possível aqui, eles estão se virando, estão indo com calma aqui. Eu posso manter eles do jeito que eles estão aqui agora no momento, só preciso cozinhar, né? Só preciso cozinhar aqui do lado desse lado aqui, mas de qualquer maneira. Do lado de dentro, aqui, a minha situação é esta aqui, ó. A minha situação atual é essa aqui. Então eu preciso colocar pelo menos uma bombinha de ar aqui para tirar, né, esse excedente de dióxido de carbono que tá ficando aqui, igual eu fiz lá com a Jana. É só para tirar esse excedente aqui. Eles estão sem lugar para colocar comida aqui dentro, mas eu posso trocar tranquilamente aqui esse desodorizador aqui por. Sei lá, eu acho que a melhor coisa primeiro aqui é começar a pensar no bem-estar dos duplicantes, né? Não dá para ficar muito tempo com eles assim, senão daqui a pouco fica muito ruim. Eu vou colocar uma bombinha aqui, né? Aqui já tá tudo interligado já na eletricidade, já tá no esquema. E aí eu vou colocar um. Aqui um. Cadê? Um adaptador de entrada de gás. O gás tem que entrar nisso aqui, né? Saída seria se fosse para entrar o gás na cápsula, né? Mas a gente quer tirar o gás da cápsula. Aqui. E aqui. Tá? Essa nova atualização que vem aí, que saiu no beta aí, ela, digamos que ela meio que quebrou a ideia da base, né? Mas não totalmente. Por quê? Qual que era a ideia? A ideia era o foguete indo e voltando, trazendo material, aquela coisa toda, né? Por que meio que quebrou? Porque agora a gente vai poder trafegar com o material direto. A gente não vai mais precisar do foguete para isso, para ficar levando e trazendo material o tempo inteiro. Então as cápsulas, os armazenadores, né, não importa mais muito quanto eles carregam, né, não faz mais muita diferença quanto eles carregam agora, porque agora a gente vai poder ficar constantemente enviando e recebendo. Deixa eu abrir isso aqui para começar a livrar espaço aqui. Eu quero começar. Quero colocar alguém para sentar aqui, ó. Vou colocar o Gabriel já. Vamos lá, vamos colocar esse povo aqui já para tirar algum proveito já dessa situação aqui. Agora a gente vai poder ficar entregando o material o tempo inteiro, né? Vamos lá. Terminou? Ah, não era inspecionar. Concluir. O que você ganhou de bom? Estresse menos 20. Ai, que beleza! O Gabriel é sortudo demais. Então, vamos lá. Desmontar aqui, desmontar aqui. Desmontar aqui. Ih, beleza. Eu vou usar. Eles vão sair e eles vão ficar o tempo inteiro de máscara aqui, né? De máscara não, desculpa, de traje, né? Eles vão ficar. A ideia é que eles fiquem o tempo inteiro de traje aqui. Então, isso significa que essa parte aqui de baixo aqui eu vou ter que dar uma entradinha aqui, então. Abrir esta área aqui, né? Dar uma abridinha nessa área, colocar uma bomba aqui para poder começar a puxar. Aí, conecta isso aqui. Vamos lá, tem que não pode, não adianta. É o que eu falei para vocês no final do episódio passado. Não adianta desesperar. Desesperou, já era, meu amigo. Aqui a gente vai fazer um filtro PP, né? Bem macetosinho aqui, ele vai ficar mais ou menos nessa posição aqui. Ele vai funcionar da seguinte, mas pode ser até uma saída normal, nem precisa ser a de plástico, mas já que eu já coloquei, ela vai abrir quando não for oxigênio. Só isso, qualquer coisa que puxar ali que não for oxigênio, vai pro espaço. E é isso aí, mano. Cadê? Vamos lá, vamos pegar aqui. Automação, tava no lugar certo. Eu preciso de um sensor de tubo, sensor de elemento de tubo. Sensor de elemento de tubo. Ele vai negar a saída toda vez que for oxigênio. Então a gente precisa de uma porta não.
Portinha não. Vira aqui, que a gente tem outros asteroides para cuidar, não pode esquecer. Conectar isso aqui, isso aqui, né? Sempre dá uma aceleradinha no que você tem que acertar para depois não ter problema com ele ficar puxando o material errado. Olha, já estamos construindo aqui, ó, isso aqui é aço. Pode desmontar isso aqui, pode desmontar isso aqui. Tá? A ideia é que eles fiquem aqui dentro aqui o tempo todo de... Então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer mais uma plataforma aqui para trás. Aqui, que eu preciso que eles consertem os trajes quando os trajes derem problema, né? Então já entrega o traje, entrega o traje. Beleza? E aqui eu preciso de uma estação para consertar esses trajes aí. Fábrica de traje. Na parte de trás, não tem problema eles trabalharem sem o traje aqui, não tem problema nenhum. Não é aconselhável, né, colocar para consertar o traje depois dos trajes, né? Porque se você ficar sem os três com os três trajes quebrados, como é que vai fazer? Aí tem que desabilitar o ponto de secagem, não é uma boa ideia, tá? Então, sempre façam o conserto da estação atrás do foguete, atrás do aonde você veste o traje, né? Beleza, o Diogo tá ali, beleza, aqui, tudo certo. Aqui aconteceu o que eu queria, eu só preciso agora que... Não, não vou entrar nessa parte aqui não, vou dar uma pegada mais firme aqui, ó. Dá uma pegada mais firme aqui. E aqui, ó. Eles já irem fazendo isso aqui. 161 calorias, mas eles estão trabalhando, não estão morrendo de fome, então aqui tá tudo ok, pelo menos por enquanto, né? Bom, vamos dar uma olhada no nosso asteroide principal, porque lá eu fiquei de fazer a parte do resfriamento. O cano quebrou aqui provavelmente porque a água começou a ficar parada aqui dentro, é isso mesmo? Tá fria a água aqui, vamos dar uma consertada nesse cano, para o cano voltar, para a água voltar a girar aqui. Né? E eu acho que eles não fabricaram mais aço aqui, porque eu não trouxe nada de fóssil. É, nada de fóssil. Os trajes aqui estão quebrando. Eu não coloquei para consertar aqui também nada. Né? Tá bem bagunçadinha aqui essa encrenca aqui. Mas o mais importante é que pelo menos deu uma diminuída no estresse. Eu queria levar mais fóssil para lá. O problema é que o meu fóssil vazou a temperatura, né? Esse foi um grande problema aqui dessa área aqui, ó. Tá vendo a temperatura aqui? Tá em 815 graus aqui, ó. Tá vendo? 812. Tá muito quente aqui, ó. Aqui tá um pouco melhor. Eu acho que eu vou acessar por aqui. E eu preciso acessar essa quantidade absurda de fóssil que eu tenho aqui, ó. Não dá para negligenciar, simplesmente falar, ah, não, deixa para lá. Vou fazer o seguinte, opa. Vou fazer o seguinte, eu vou isolar isso aqui, ó. Eu vou isolar essa área aqui para mim, ó. Tá, e aí eu consigo mexer com essa parte aqui. Tá um pouco mais frio, tá vendo? 200, 400, ó, tá vendo? Aqui para baixo o bicho começa a pegar. Aqui já tá 800 graus aqui já. E também já não tem mais tanto fóssil assim. Né? Aqui tá um pouquinho mais frio também. Mas a gente não pode simplesmente negligenciar esse fóssil aí. Então eu vou descer aqui com uma escada. Preferência de rocha ígnea. Vou descer até aqui. O ideal é que eles construam primeiro antes de começar a escavar. Então a prioridade de construção aqui é mais alta do que a de escavação. E aí aqui eles vão entrar. Aqui é 4 de altura, né? Eles conseguem puxar por aqui. Consegue escavar tudo. 4 de altura, beleza. E ainda pega esse chumbo de lambuja. A ideia é essa aqui, ó. Vamos começar a ganhar espaço. Né? Já demorou pra falar a verdade, né? Pra ganhar espaço aqui. Perfeito. Vamos dar uma olhada, dar tarefas para os outros duplicantes, né? A gente está deixando muito duplicante parado nessa brincadeira de pingar em um asteroide, depois em outro. Ah, tá. Esse aqui a gente tem que vir depois, calma. Aqui eles estão trabalhando, ó, tá vendo? Tá tranquilo. Só deixar rolar aqui, não tem pressa. Ok. Tem alguma coisa aberta aqui errado? Deixa eu ver.
Ah, eu tirei a porta aqui de airlock. Por que que eu tirei? Porque os duplicantes que ficam estressados, eles acabam quebrando a porta e ela desaparece, simplesmente desaparece. Né? Então, por enquanto, eu vou usar a porta normal. A gente vai perder um pouquinho, mas não vai fazer tanta falta, né? E vai ficar na barra de lama aí. Eu tenho 14 toneladas de terra. Eles vão se virar aí até eu começar a plantar meu próprio cogumelo aqui. Ah, tem muito limo aqui para eles se virarem. Então, o limo aqui é o suficiente para eles se manterem vivos. O Leo, ok. Aqui, o Michael aqui tá se virando. Deixa eu mudar o nome do Michael aqui. Deixa eu mudar aqui. Fica mais fácil, né, Michael? Pronto. Aí agora eu chamei de Michael. Beleza, aqui tá tudo ok. Ele tava fazendo o quê? Ele tava iniciando o processo... Ah, tá. Ele tem que entregar o traje aqui. E ele tem que consertar os trajes dele também, né? Fazer uma estação aqui de... Eu não tinha colocado ele pra fabricar isso aqui já? Eu acho que eu, mano... Tô meio maluco, mas eu acho que eu já tinha mandado ele fazer isso. Saudando. Entrega traje. Entrega traje. Certo. Tem um filtro aqui que não tá filtrando nada, né? Ainda falei ainda, lembra? Aqui é oxigênio. É gás respirável. Oxigênio. Aí, beleza. Ele vai pra lá. Vamos voltar lá em Nojária, que eu mandei construir, mas não coloquei o filtro. E aqui também é oxigênio. Toda vez que for oxigênio, vai fechar. Certinho. Vamos começar a preparar a saída já. Vou colocar um pouquinho mais pra baixo só, né? Pra não... Vou colocar aqui assim, mais fácil, pra não dar essa volta toda. O problema é que eles conseguem entrar por aqui, né? Eles conseguem entrar por aqui, ó. Não faz sentido essa altura. Eu teria que quebrar... Vou colocar aqui, eu acho. Sim. Vamos lá, esteroide principal. O que tá acontecendo aqui? Não tá acontecendo nada, né? Porque, como eu falei, eu fui lá no outro asteroide, no Tuleu aqui, que eu preciso começar a enviar. Começar a enviar o material que tá aqui, né? Esse fóssil para lá, para eles poderem continuar produzindo aço. E já também mandar para lá, será que tem algum ovo aqui de... Ovo? É ova, né, na verdade. É ova, tá vendo? Escreve ovo, não aparece. Ova de cascudo. Tenho zero. Tá, qual é a idade desses cascudos aqui? Deixa eu ver como é que tá a situação deles. Esse cascudo aqui, ele tá com 22 anos. Vai demorar muito ainda pra ele colocar um ovo. E esse outro cascudo aqui, ele tá com 57. Esse aqui tá mais pertinho, né? Tá mais pertinho. Eu poderia fazer o quê aqui? Começar a criar... Os meus próprios cascudos aqui, mapa, eles precisam de uma temperatura agradável e de terra poluída. Eu posso trazer a terra poluída para cá. A Maria não, mas se eu não me engano, acho que o Frank, eu acho que ele cuida dos animais também. Estou com 33 mil calorias aqui. Vamos providenciar aqui um lugar aqui para cuidar deles. De preferência aqui no meio, não, no meio não, de preferência aqui. Porque aqui já é o habitat natural deles, ó. Eu desconstruir aqui, ó. Botar o duplicante aqui pra sentar aqui também. Né? Esses negócios aqui não funcionam. Isso aqui é só chegar e destruir. A ideia dos desenvolvedores, quando eles criaram esses pós aqui, era que o jogador... Mas isso há anos atrás, né? Era que o jogador simplesmente chegasse aqui e resolvesse um mini quebra-cabeça pra poder acessar, né? Esses pós aqui. Né? Mas... Não funciona, né? Não funciona. Infelizmente, não funciona. Então, eu vou quebrar essa parte aqui. Deixa eu ver. E vou criar meus caranguejos aqui. E aí, quando tiver ova, eu mando pra lá. Né? Acho que é uma boa ideia. Eu poderia também começar a mandar pra lá alguns desses cascos de cascudo aqui, ó.
E aí eles transformam lá as cascas e os cascos, né? Vou pegar aqui, ó. É minério consumível, não é? Manda cal se tiver. Não, na verdade é material. Não, não é. Como é que é o nome? Eita, esqueci o nome. Mas é por aqui, em algum lugar. Ingrediente industrial, não é isso? Ingrediente industrial, boa. Manda o casco. E madeira não tem. Aí, pode mandar os cascos e os cascos pequenos. E aí eu volto lá no asteroide principal. E ponho aqui pra. Cadê? Não, não é aqui. Onde tá meu? Aqui. Aqui, ó. Tem que colocar para fazer meu cal aqui, né? Rocha ígnea, obsidiana, não. Saleiro de mesa, não. Aqui tá certo. Casco de cascudo para cal. Cerâmica para areia, não. E casco de pequeno. Aqui, beleza. Então, um episódio mais pra gente ajeitar as cagadinhas, né? Não ficar também a semana inteira aí só se matando. Eu acho que já começou a. Aí, boa. Já começou a chegar aqui o material. Muito bom, olha lá. Qualquer outro gás está indo embora e está puxando só oxigênio. Tá tudo certo aqui, tá tudo certo. Já já eles vão estar só vindo de traje para cá. E eu preciso criar aqui uma saída. Tem um erro aqui. Porque eu tô puxando, mas eu não tô levando para lugar nenhum, né? Essa bomba aqui, ela tá parada. Parada porque também não construíram, né? Garoto. Beleza, daqui para lá agora ele pode ir. Tá liberado. Monta, desmonta e tá livre agora para poder trabalhar lá embaixo. Agora eu tenho acesso a essa porcaria aqui, né? Eu tenho um pouco de plástico nesse mapa. Não, não tenho plástico aqui. Beleza, não tem problema. Mas eu tenho gás natural aqui. Eu também não vou usar no momento. O negócio aqui mesmo é só descer. Ele pode descer por aqui. Desmonta isso aqui, não tem como carregar mais, né? Pelo menos por enquanto, mas pelo visto tá chegando, né? Aos pouquinhos eles estão. A Clay tá entrando de volta aí na parte espacial do jogo, né? Ainda mais agora com essa última atualização aí de poder enviar material. É interessante. Vamos continuar descendo. Eu quero chegar até o final desse asteroide, eu quero ter uma visão total dele. E aqui é a parte. E provavelmente não terá abelhas, como eu comentei com vocês, né? Ainda tem rádio ainda, ó. Não te... acho que não faz mais rádio. Eu acho que isso aqui vai ser um problema, porque não faz, não tem mais rádio na geração desse bioma. Talvez tenhamos um problema, mas calma, até lá a gente resolve. Por enquanto, a gente só reage, né? Olha lá, colocou o trajezinho, tranquilo, tá trabalhando. Fazendo o servicinho dele. Aqui a gente coloca para ele consertar todos os trajes, ó. Aqui. Limitado. Beleza. Lá em Nojari a gente faz a mesma coisa. Atmotragem desgastado. Limitado. A gente tem caniço aqui, tá? Não tem problema. Coloca aqui, ó. E aí eu fico com acesso a caniço ali em cima. Com isso, a gente finaliza a primeira parte, que é eles só trabalharem de traje. Eu tenho que tirar esses dois degraus aqui, ó. Se eu tirar esses dois degraus, eles perdem acesso para cá sem traje. Ó, com traje, né? Eles são obrigados a passar por aqui. Fazer uma descidinha aqui, legal. Bom. Beleza. E assim a gente vai se acertando.
tá todo mundo feliz. Ok? Né? Mas eu tô precisando de um pouquinho de aço aqui. Como é que eu consigo aço para finalizar essa parte aqui? Não consigo, eu preciso trazer para cá o meu cal. Não vai ter jeito. Isso aqui tá me dando muita comida. Tá me gerando muita comida mesmo. Aí eu preciso limpar ainda essa água que entrou errada aqui, essa água salmoura que entrou errada aqui, eu preciso limpar ela. Começar a puxar essa água daqui, ó. Já posso desabilitar essa produção de plástico daqui. Acho que eu vou até desmontar essas refinarias aqui de essas prensas. Desmontar elas, que elas são todas de aço, né? Isso aqui também eu só estou usando nessa parte, né? Isso aqui é o canal 5, beleza. Canal 5 já posso desmontar. Montar o canal 5 inteiro. E aqui em cima, onde é que tá o canal 5? Brincadeira. É esse aqui, ó, canal 5. Eu deixo ele ligado aqui para depois poder usar ele, né? Ele já tá aqui, já conectado. É só fazer o canal 5 lá embaixo. Essa parte inteira aqui eu vou simplesmente desabilitar. Não vai ter mais isso aqui. Vai parar com esse aquecimento todo aqui. Essa porta aqui não faz sentido nenhum estar aqui. Mais alguma coisa para tirar aqui? Essas tubulações também. Também. Feito. Vamos lá. Vou começar a mexer com esse resfriamento aqui. Mandei desconstruir lá. E aqui eu vou colocar mais um desse aqui de aço. Certo? Beleza. Qual vai ser a temperatura aqui que vai trabalhar? Eu vou trabalhar aqui com água poluída, né? A água poluída, eu posso baixar a temperatura dela até menos 19, né? Levando em consideração que o resfriador aquático baixa menos 14 graus, né? Tá escrito aqui, ó, menos 14 graus. Então isso quer dizer que a água pode entrar até menos 6, né? Se ela entrar até menos 6, ela sai menos 20 e fica ali naquele limiar ali entre quebrar o cano e não quebrar. Mas aí, para ficar tudo certinho, a gente sabe que ele pode ficar ligado até menos 3, né? Se a água entrar a menos 3, ele ainda liga e a água sai do outro lado. Então já fica tudo configuradinho aqui. Vou pegar isso aqui. E aqui. A Jana tá por onde? Eu mal pergunte. A Jana tá voltando ainda, coitada. Esqueci completamente dela. Mas ela tá indo bem, ó. Tá indo bem. Estresse zerado, tem comida. Certo. A comida que está aqui dentro. Não encontra-se, agora sim encontra-se em atmosfera estéreo, né? O refrigerador, ele não está aparecendo que ele está em atmosfera estéreo, tá? Mas a comida que fica dentro do refrigerador aparece, tá? Comida que fica dentro do refrigerador, ele mostra que se ela está em atmosfera estéreo ou não, tá? Que nem no caso, se eu clicar no pão apimentado aqui, ó, quando ele fica todo dentro de dióxido de carbono, ele aparece em atmosfera estéreo. Tá, quando ele fica inteiro dentro de dióxido de carbono. Tá, então o que aconteceu lá, ter estragado lá, provavelmente os alimentos já estavam meio zoados, tá? Provavelmente lá, aqui, ó, o que aconteceu aqui foi que os alimentos já estavam meio zoados já. E os caras estão quebrando tudo aqui, ó. O Gabriel tá com menos 20% de estresse e ainda tá assim, mano. Caramba! Já já ele para, né? Já já ele vai, quando eu começar a vestir o traje para trabalhar aqui embaixo aqui, depois eu vou melhorando. Olha lá, já tá enchendo o segundo traje, ó. Certo? Beleza, o que que eu vou usar aqui? Aqui eu vou ter que usar o canal 5, né? Ah, não, já sei que eu vou ter. Não, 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 não. Não, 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 nada a ver. Não, eu tô. Nossa, que vacilo. Olha o que eu tô aprontando aqui, mano. Como é que eu vou fazer meus duplicantes entrarem aqui nessa área sem traje, né? Porque aqui eles vão estar sem traje. Eles só conseguem vir para cá de traje se eles pegarem o traje aqui em cima e voltar para cá. Eu preciso fazer alguma coisa aqui. Ixi, mano, pera aí.
Nossa, que vacilo. Tá, peraí, acho que eu tive uma ideia. Peraí. Peraí, vamos tirar isso aqui. Os dois túmulos aqui vão pro saco. Isso aqui sai. Essas duas portas aqui também eu vou tirar. Não faz sentido nenhum essas duas portas de vindo aqui. Aqui sai também. Essa área aqui. Eu vou descer por aqui, ó. Aí aqui sim eu vou ter. Será que é uma boa ideia? Pera aí, deixa eu pensar de novo. Pera aí, eu preciso de. Eu falei quatro turbinas, né? Vamos ver. Tá. Uma. Duas. Três. Quatro. Certo? Quatro turbinas. E aí eu vou poder acessar por aqui de traje. Então essa parte lateral aqui vai ser fechada. Tá, mas aí eu vou precisar entrar. É, vou precisar da porta de airlock aqui. Será que cabe? Putz, acho que vai caber certinho. Quer ver? Uma. Duas e desce aqui, ó. Porque aqui vai ter que ser isolado. Nossa, que perfeição. Beleza. Ótimo. É, que eles vão quebrar aqui. E essa parte aqui agora eu fecho. E aqui eles só vão descer de traje. Essa porta eu até poderia deixar aqui, na verdade. Essa porta aqui. E aí eu só proíbo a passagem deles. Mas é melhor fechar logo de uma vez. É, aproveitar que os duplicantes já estão por aqui. Fecha logo de uma vez essa área aqui. Mas, nossa, vai ficar muito legal isso aqui. Vai ficar perfeito. E de sem querer, né? Porque eu deixei esse meio aqui no. Foi de sem querer. Fecha aqui. Vou dar uma aceleradinha aqui no finalzinho. Aí aqui. Vai ser assim. E aqui vai ser assim. Na verdade, isso aqui já pode ser até ser escada de plástico. Aí, que bacana. Né? Porque isso aqui eu vou fechar. Né? Não vai ter acesso. E isso aqui eu vou fechar também. Coisa linda. Nossa, ficou muito bom. Né? Porque aí os duplicantes são obrigados a vir com o traje aqui na área do vapor e eles não vão acessar a parte da base que eles ficam sem o traje. Muito top. Perfeito. Beleza, a gente já tem já um caminho para seguir a partir daqui, ó. Para poder fazer o resfriamento lá da base lá. Comida não é problema, né? A gente só tem que dar um pouquinho mais de atenção aqui nesse mapa aqui. Eu acho que já tá tudo pronto para eles começarem a vir de traje. Não, ainda não. Ainda não. Ó, uma bomba dessa aqui, ela puxa 500 gramas por segundo. Ela puxa, ela consegue puxar 500 gramas por segundo. E que ela puxa 300, ela essa bomba aqui sozinha, ela puxa 300 quilos por ciclo. Não é isso? Ela puxa um quilo, puxa meio quilo, desculpa, né? Por segundo, o quilo tem 600, ou o ciclo tem 600 segundos, ela puxa 300. Então eu preciso de pelo menos duas para poder suportar os trajes. Eu vou precisar de mais uma ainda. E tem que ligar assim para não dar zica. Como é que tá os germes aqui? Deve estar tá uma delícia, né? Cheirinho bom, ó. Ah, sente esse cheiro, ó. Ah, olha isso. Pulmão de limo. Delícia. Beleza. Finalizar esse episódio por aqui. Tá tudo indo bem, tá tudo certinho agora. A Jana tá voltando. A gente se vê no próximo episódio. O que que tá acontecendo aqui? Quem tá reclamando? É a Jana. Tá reclamando por quê, Jana? Nada, não. Se vê no próximo episódio. Valeu. Falou!